Bom pessoal, no vídeo de hoje eu estou explicando aqui, ó, para aquelas pessoas que estão sofrendo com aquelas pequenas baratas que aparecem em micro-ondas. Ela estraga o micro-ondas, estraga a placa não presta para mais nada. Depois delas sujar tudo em uma placa, elas fazem cocô em tudo, suja a placa e termina oxidando tudo. Então vocês usem ferra barata, procurem no mercado ferra barata, é uma bisnaguinha igual injeção, assim ó. Só que antes de vocês fazer a detetização contra a barata, use um pincel para limpar tudo. Eu, no caso aqui, eu uso ar comprimido. Eu tenho um compressor aqui, ó, e eu bato o ar nele todinho e vou passando o pincel. Quem não tem um compressor de ar em casa e um revólver de alta pressão, pode fazer só com o pincel mesmo e vá com carinho tirando a poeira. E depois disso, aplique o ferra barata só nos cantinhos. Ó, aqui, ó. Vocês passam aqui, ó. Passa aqui, aqui, aqui. Procura passar nessas quinazinhas escondidas aqui, que é onde elas fazem caminho, elas se escondem aqui, ó. Aqui nesse cantinho eu já passei, ó. Passei aqui, aqui assim, ó, nesse local aqui dentro, ó. Não dá pra ver daí, ó. Agora deu. Aqui, ó. Aqui. E aí depois de detetizar vários pouquinhos em vários lugares, aí vocês viram o outro lado do micro-ondas, que para fazer um serviço tem que fazer completo. E todas as baratas que entrarem, filhote de barata que entrarem no seu micro-ondas, elas vão entrar, mas vão morrer imediatamente. O meu salão todinho aqui é detetizado, tudo que entra aqui morre. Ó, tá aqui, ó. Eu passei aqui, ó, como vocês podem ver, ó. Passei desde aqui de baixo até aqui em cima. Passei aqui nesse cantinho aqui de baixo, onde a ponta do veneno podia entrar. Eu fui colocando aqui nesta quina, por aqui assim, ó. Aqui embaixo aqui, ó. E aí eu sei detetizando ele em vários. Não precisa eu usar uma bisnaga dessa inteira, não. É alguns pontos que a barata, ao ela experimentar isso aqui, ela vai morrer. Então desde já eu peço que vocês deixem o seu like, peço que vocês se inscrevam no canal. E desde já um abração a todos. Bom pessoal, para vocês me darem aquela força, não se esqueça de se inscrever, clique aqui para se inscrever e logo depois clique no sininho da notificação e clique também no gostei, né? Que é deixando o seu like para que ainda mais o YouTube possa recomendar os meus vídeos a outras pessoas.